Fizemos um pouco neste projeto, fizemos também com o projeto RS para o Euro-Usuário, que os técnicos de apoio destas organizações, os amigos Barbeito, o comércio de artigos ortopédicos foram pensados algumas formas de trabalhar, que temos já em estudo a implementação de ferramentas. Eu agradeço a vossa presença e quero, em primeiro lugar, dar os meus parabéns à pequena, mas muito dinâmica equipa do SEIM, que trabalha junto com a Vice-Presidência, por mais este projeto que deitou mãos e que teve o sucesso que agora se constata. Agradecer mais uma vez a disponibilidade da ACIF para mais uma parceria conosco, útil, que satisfaz ambas as partes e serve, sobretudo, as empresas, que ao fim e ao cabo é o objetivo de ambas as instituições. Nós sabemos das dificuldades gerais, porque passam as empresas a nível da Europa, com certeza em piores circunstâncias dos países do sul da Europa, particularmente em Portugal, e naturalmente que por ricochete tudo chega aqui a esta pequena região do Atlântico. Nós, só para que tenham uma ideia das dificuldades que atravessam o tecido empresarial regional, o sistema de incentivos que temos proporcionado às diversas empresas, designadamente o de apoio ao funcionamento, só no mês de julho e agosto teve a concorrência de 592 empresas. Num tecido empresarial regional relativamente pequeno, isto é significativo e sintomático das dificuldades por que passam as empresas da região. Para além desses apoios que vamos disponibilizando através do Instituto de Desenvolvimento Empresarial, nós temos que possibilitar todas as ajudas que forem possíveis. E é nesse âmbito que aparecem estas iniciativas, juntamente com outras que dedicamos atenção e que têm tido largo sucesso, como o Roadshow for Entrepreneurship, que é já uma marca do SEIM. Este agora, dos Serviços Tecnológicos Avançados, vem exatamente tentar abrir caminho para que se encontre outra forma de ajudar as empresas. Nós sabemos que nesta altura que se negocia com muita dificuldade o novo quadro comunitário de apoio junto da União Europeia, há uma certeza que já temos, é que há determinadas áreas que vão ser particularmente privilegiadas. E essas áreas são a inovação, as PMEs, a eficiência energética e as energias alternativas. Por acaso, quatro áreas que eu tutelo na pasta que tenho no Governo e que me dão algum otimismo, no sentido de que se vai poder continuar a apoiar nestas áreas, pelo menos, as iniciativas que temos tido a felicidade de pôr no terreno já há algum tempo. E por isso contamos que tudo o que seja da área da inovação possa ter pés para andar, isto é, condições de apoio para poder resultar. Nós temos a ideia de que criatividade e inovação são dois conceitos que estão naturalmente intimamente ligados, mas não significam exatamente a mesma coisa. Criatividade significa pensar nas coisas novas para fazer, inovação significa fazer essas coisas novas efetivamente. Muitas das nossas empresas têm hoje noção, nem que seja pelo discurso que se faz,
de que é preciso inovar sob pena da estagnação e de não avançar e de não poder combater a concorrência. Mas depara-se com dificuldades endógenas que têm a ver com a própria empresa. Quem é que vai pôr a inovação em prática? Quem é que vai fazer a inovação na nossa empresa? Quem é que vai executar? E até quais são as ideias inovadoras que eu posso pôr em execução na empresa? Ora, é aqui que aparece o SEM e a ACIF com este projeto para tentar exatamente ajudar as empresas que, apesar de saberem que têm que inovar, se calhar por vezes podem não saber como nem ter gente para o fazer. Nós queremos prolongar este projeto que hoje foi um projeto piloto, queremos prolongá-lo e tornar um projeto efetivo que acompanhe as empresas da Madeira, isto é, as empresas da Madeira passem a ter um parceiro que as ajude em matéria de inovação, imprescindível para os tempos que correm com as dificuldades que todos sabemos. Para terminar, dizia que estes tempos são tempos, como se costuma dizer, de capacidade para ultrapassar as dificuldades, ou seja, de resiliência. Eu diria que, apesar de não significar a mesma coisa, que resiliência é a soma de resistência, paciência e determinação. É esse o tempo que estamos a viver. Deixemos as lamentações e o esforço que fazemos a nos lamentar, tentemos substituí-lo por determinação para tentar ultrapassar os obstáculos. Sabemos o quanto é difícil para muitas empresas. Da nossa parte, estamos aqui para dar a ajuda que nos é possível, tanto através dos instrumentos que o Instituto de Desenvolvimento Empresarial disponibiliza para ajudar as empresas, como através destas que o SEM vem tomando iniciativas para o futuro e para os tempos que correm. A todos, particularmente as empresas que serviram de cobaia para esta nova experiência, eu agradeço. E salvo o devido respeito, introduzindo uma nota de humor ligeiro nesta conferência, eu devo dizer que o SEM deu hoje aqui provas de como se inova no sentido da poupança, porque pôs copos na mesa e não pôs água. O que é uma medida inovadora no sentido da poupança. As pessoas ficam a pensar que bebemos, saciamos a sede e, de facto, a empresa poupou muito dinheiro. Muito obrigado.